gente, gente, nós estamos em queda livre. Já falei várias vezes. Eu sei, eu sei que devagarinho também pode um e outro achar assim que isso incomoda, mas gente, a gente precisa perceber que nós, como uma indústria forte em vários setores, nós estamos à beira mesmo, gente, à beira de apagar as luzes. Nossa, aqui na Alemanha, não dá para acreditar. Né? Nós, que sempre trabalhamos o máximo possível. Eu, por exemplo, tive horas ou semanas, durante anos, que eu trabalhei tranquilamente 70, 80 horas por semana. Seis dias, 12 horas, 13 horas, às vezes 14 horas. Né? Durante uma década. Trabalhando, trabalhando. Né? E agora, de repente, gente, de repente, nós somos impedidos de trabalharem. É, é. Por umas atitudes tomadas pelo nosso governo que não vai fazer bem para nós, não, gente. O pior caso em crise de gás. O chamado worst case. Né? O pior cenário. O governo agora teme a falha de milhões de sistemas de aquecimento. Gente, nós estamos, nós estamos dentro de um meio ano, gente. Dentro de um meio ano, a gente precisa se preocupar com uma coisa assim que. Pô, nós, nós estamos à frente do inverno, com temperaturas. Aqui, pelo menos, pode chegar a 26 graus negativos, na, na nossa região. Né? No norte não vai ser tão grave, né? Mas, gente, se você já passou um frio com 5 graus negativos, você já sabe o que significa isso. E se isso leva dias e dias, semanas e semanas, você, você não pode imaginar. É. Saúde. É, gente, a situação é tensa. Tensa, eu, eu ia tocar, né? eu tocar por dramático, gente. Dramático, porque cada dia que amanhecer o sol, oh, né? a claridade, nós estamos mais perto né, do abismo, gente. A crise energética. Está em cima da nossa cabeça, como uma espada de Damocles sobre cada consumidor aqui dentro da Alemanha. O mais tardar no inverno desse ano. Seus efeitos devem ser claramente sentidos. Por enquanto, né? A gente, esses dias, mostro para vocês nos vídeos, tudo tranquilo, tudo bonito. Eu digo para vocês também, eu tenho tantas coisas na cabeça, mas quando sai o sol e quando a gente tem 30, 35 graus, a gente quer ir pra piscina, a gente quer ir pro lago, a gente quer curtir também a vida. E parece assim, tudo tão distante, sabe? Aquela, aquela vontade que a gente sente dissei, de, sair, de curtar, curtir a vida, né? Então parece assim, ah, vamos empurrar de lado e agora vamos aproveitar a nossa vida. E parece assim tudo maravilhoso e distante. E a gente assim, mesmo sabendo que faltam, sei lá, 60, 50 dias, mas o dia está tão gostoso, será? E mesmo daqui a pouco chegando o inverno, né? A gente, mas a gente tenta colocar de lado. Sabe? e isso até o Caio faz imagina também os outras pessoas que nem dão bola para isso é. nós vamos sentir os efeitos aqueles efeitos bumerangue né? os, os efeitos colaterais né? as decisões do nosso governo ele faz com que nós vamos sentir efeitos colaterais o nosso governo, o ministro Robert Habeck né? já disse nós vamos sentir mas o povo uhum, uhum. mas não sabe o que significa isso até que ponto isso pode ir né? não precisa mas a chance que realmente algo dramático acontece aqui é muito mas muito grande gente porque se o gás se torna escasso durante a estação fria na crise do gás e a pressão nos gasodutos cair... cai como resultado, milhões de sistemas de aquecimento na Alemanha podem falhar em um acidente vascular cerebral. Vascular cerebral? Isso não combina, né? Acho que a tradução não foi muito boa. Eu tenho que explicar para vocês. Então, vocês têm que saber. Para chegar, o gás, tanto quanto a água, chegar nos lares, porque aqui nós temos uma pequena diferença. Eu vou explicar rapidinho para vocês. Quem aquece, o lá com petróleo, nós temos tanques aqui. Tanques cavado dentro da terra ou também dentro da casa. Um, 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 uma sala ali dentro de casa, onde tem, nós temos, por exemplo, aqui dois tanques, onde cabem 10, 12 mil litros de petróleo para aquecer essa casa aqui, onde a gente vive. Né? Então, chega uma ou duas vezes por ano um caminhão que traz o petróleo para nós, o petróleo, o óleo, né, para nós, certo? Mas aqueles que têm, o que são fornecidos através do gás natural, eles não têm tanque, armazenamento, não. Eles são fornecidos direto pela tubulação, tubulação da estrada, tá? Che passa na estrada, então chega um tubo aqui que vai direto na casa, né? e faz com que embaixo, no porrão, tenha um, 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 um queimador de, de gás, e aí regula né, quanto gás vai ser queimado. Pronto. Né? Mas é, não tem armazenamento. Né? Pelo contrário, do petróleo. Nós temos. Né? E nós temos 20 milhões de lares que são ligados pelo gás natural através do gás natural quer dizer diretamente e esses tubos de gás estão com uma certa pressão que nem a água que nós recebemos da rede né da rede ela também vem com uma certa pressão se essa pressão baixar vocês já vão notar na torneira de repente você abre a torneira e a água assim veio assim meio de mole assim Uuuh, né ela tem que ter uma certa pressão. E a mesma coisa é com o gás natural. E se essa pressão não tem mais, de repente, não chega mais gás o suficiente com certa pressão na sua casa. E de repente, o fogo que você teve antes, que tinha, sei lá, uma altura de, vamos dizer, 30 centímetros, né, para chegar a um certo calor, de repente, com essa pressão baixa, não. Vem mais tanto o gás, sendo com essa pressão. E o mesmo fogo que antes tinha 30 centímetros, de repente só tem 5. E, logicamente, que a temperatura num fogo altíssimo, forte, é outra do que assim, aquela. Né? E não vai esquentar os lares, não vai poder esquentar mesmo chegando o gás, mas <laughs> sem pressão, então fica aquela queimando assim, sabe? Entende? Talvez vocês possam entender isso. Eu tentei explicar mais ou menos da minha forma, né? Eu sou um cara bastante simples, né? E às vezes também, sei lá. Eu, eu tento explicar para vocês do com o meu hábito, né? Com o meu português meio falhando e tal, mas de repente uns e outros possam entender. Um pouquinho o que eu queria explicar para vocês. Se a pressão nas tubulações cair e os sistemas de aquecimento faltaram, seria imperativo ter experiência profissional para reconectar o sistema de aquecimento. tá Então, se chega a esse ponto, claro que as máquinas ou a máquina dentro para queimar é desregulada, gente. né E mesmo. Se depois, sei lá, vamos dizer assim, que dentro de uma hora tem essa pressão baixa. E se essa pressão aumentar de novo, mesmo assim, a máquina dentro de casa não funciona mais normal. Porque está desregulada. Porque chegou com pouca pressão, né? a máquina não está regulada para isso e começa a ficar desregulada. E para. Normalizar isso, você vai precisar de um técnico. E você sabe aqui na Alemanha como nós temos técnicos, né? Nós estamos procurando é, é, especialistas, né? Em todos os setores, né? Então, você já pode imaginar se de repente uma casa que nem nós aqui, uma pequena casa, venha a falhar e temos que chamar um técnico. Isso acontece em 20 milhões de lares ao mesmo tempo. É. Aí vocês já podem imaginar que confusão nós vamos ter apenas por um, um pequeno transtorno, vamos dizer assim, e logicamente que nós não temos os técnicos suficientes, de, de, de número em números o suficiente para atender esse caso. <laughs> e por isso, gente, e por isso, é, enquanto isso não acontecer, quer dizer, um técnico vier para regular novamente a máquina, milhões de lares podem ficar sem o aquecimento. Uma condição que ninguém desejaria no outono ou no inverno, durante a crise do gás na Alemanha. Eu acho que até esse ponto ninguém pensou ainda, gente. Ninguém pensou ainda. Os fornecedores devem, portanto, ser avisados com 24 horas de antecedência. Então, o Gabinete Federal poderia declarar uma emergência de gás e não haveria necessidade de recorrer a medidas baseadas no mercado. Em termos concretos, isso significa que o Estado interviria, então, ativamente na crise do gás na Alemanha para garantir o fornecimento de gás. A agência federal de rede por sua vez assumiria o papel de distribuidor de carga federal. Nesse caso, ela decide sobre a distribuição de gás. Isso quer dizer o quê, gente? Nesse momento, a indústria, como também pessoas particulares, recebem o gás natural. É dividido entre eles. A indústria precisa, um monte, acho que 60% do consumo passa para a indústria e o resto a gente gasta assim. né? E se esse transtorno. Porque normalmente, através do nosso armazenamento, a gente tem uma certa previsão para isso poder acontecer. né? Então, em vez de deixar para o mercado, o governo vai assumir. E sabe o que vai acontecer, gente? Se é provável que nós temos uma falha no fornecedor de gás, provavelmente vai acontecer o seguinte. Ele vai assumir e vai dizer o seguinte, gente. Nós temos uma escolha. Nós vamos deixar isso acontecer para talvez milhões e milhões, talvez até 20 milhões de lares. Vamos ter protestos nas ruas, né? Em altos números, possíveis saques, possíveis não sei o quê, ou nós vamos fazer o seguinte: nós vamos desligar a indústria. Talvez para algumas horas, talvez para alguns dias, certos setores que não são tão necessários. Né? Por isso ele toma posse nesse momento. O governo vai então decidir. E por isso, eu disse em outro vídeo que onde o Tony trabalha, numa empresa que produz alumínio, eles também têm um plano de emergência. De emergência de 5 horas. Eles têm cinco horas para desligar as máquinas, tudo. Para fazer tudo na empresa dele. Empresa que produz 100 mil toneladas de alumínio por ano. A esse ponto, nós estamos aqui, gente. De repente, as pessoas. Com a decisão do governo, as empresas, de repente, vão poder parar, ficar em casa. É, pode ir para casa, não, não temos mais. Nós tivemos que desligar. Claro que o governo, então, vai pagar o, o, é, como é que é? a renda perdida dessas empresas, ele vai ter que assumir. Né? quer dizer nós com os nossos impostos né e pois é a situação se torna cada dia mais dramático é, o preço industrial da eletricidade na Alemanha é atualmente cinco vezes mais alto do que era há um ano atrás gente cinco vezes mais alto o preço da indústria é claro que isso está perturbando muitas empresas que cada vez mais estão suando o alarme e ao consumo os consumidores possíveis enfrentam custos adicionais de energia de várias centenas de euros por ano devido a uma taxa estatal, estatal sobre o gás falei para vocês né além de vai haver fortes aumento para os consumidores de gás tanto na indústria como também particulares aqui os particulares vão ter que pagar um alto preço, né, que aumentou nos últimos 12 a 18 meses, muito mesmo. E, além disso, eles vão pagar um extra, do qual você falou aqui, de até 1.200 euros por lá, para ajudar a segurar as empresas. Né, para eles não se fala da empresa Unipe, uma das empresas fornecedoras mais importantes dentro da Alemanha, Que teve que ser ajudado pelo governo, né, pelo governo, pela gente, né? E por isso o consumidor de gás vai chegar a pagar até 1.200. Você fala de 400 até 1.200 a mais por ano. Um prêmio, né? Um prêmio assim, <laughs> é, Além do aumento normal que já tem em cima do gás. Então a situação se complica cada vez mais e as pessoas a grande parte não, não sabem o que acontece isso não se interessam talvez todos eles ganham na loteria pode ser né pode ser todos eles, porque tão quietinhos não tem demonstrações nada nas ruas nós vamos manter vocês acompanhados nos nossos que acompanham os nossos vídeos sempre informados através dos nossos vídeos né nos próximos meses como vai ser a nossa situação, como vai ser dramático provavelmente a situação de milhões e milhões de lares. E hoje, no final desse vídeo, eu vou me mostrar, oh, vou me despedir mais uma vez do jeito do Jô Soares. Para mim, uma pessoa, época muito especial, muito querido, programa de, de... para mim foi ótimo, de poder conhecê-lo através dos seus programas, de rir junto com ele e essas palhaçadas, essas coisas bonitas que ele fez, né? Então vou me despedir hoje mais uma vez com ele, praticamente sempre se despediu com um beijo do Gordo.